No F-150 eu devia ter trazido um vídeo desse cara aí, que é literalmente o doutrinador em ranks baixos, até o rank 850, é claro. Esse R8 tá como? Glória a Deus que ele não é mais o R8 SE. Bom, voltando ao assunto. Ao contrário do F-150, que depende de uma série de fatores, o Desi não, ele é doutrinador nato, tá? Está no, aí no A8 desde o final de 2014, virando 2015. E até hoje é tido um dos, é tido como o melhor carro para multiplayer em rank baixo. Existem infinitas espécies de opções de configuração. Para quem estiver perdido, eu vou deixar a listinha na descrição. Agora, o meu é sobre revelação no final. Agora, qual que é a melhor, eu não vou falar. Isso é uma decisão que você vai tomar. Afinal, é você que vai preparar o carro. Eu uso uma certa configuração. Outros acham que uma configuração mais baixa é melhor. Outros apostam em um rank um pouco mais alto, mesmo com tantos riscos adiante. Porque se o seu desvio passar do rank 850, maior será a chance de encarar os 959 da vida, que são literalmente uma versão evoluída do menino 2DZ. Mas cheirando isso, é só manter o desvio abaixo de 850 que é sucesso, tá? Afinal, não dá pra confiar muito nesse pareamento. E nem dá pra fazer aquele truquezinho elevado. Acho que nem vou fazer o do final. Mas então, acho que esse vídeo vai ser um pouco menor. E vou logo avisando: corridas de duas voltas eu vou cortar direto pro final da segunda volta. Sem enrolação. Porque o vídeo deve 150, eu só acelerei e o vídeo ainda ficou gigante. Dessa vez vamos ter aqueles cortes cabulosos. Ah, não, nada demais. Olha, R8 Max Pro, hein? Dá pra arriscar? Até que dá, mas com o Desir, não dá. Rio de Janeiro e. Eu não tô sozinho. Literalmente três Desirs em duas motos. Duas fucking motos. Deixa eu fazer a curva. Filho da fruta! Alombado! Ah, se eu tivesse quebrado, eu falaria, nossa, que sorte. Imagina se ele tivesse me quebrado. É assim que a Asphalt 8 funciona, infelizmente. Às vezes você tem que quebrar para garantir a primeira colocação. É a lei da sobrevivência extrema. Ah, não consegui passar para o outro lado, era a caixona certa. Olha, se eu tô conseguindo alcançar esses desires, isso só quer dizer duas coisas. Ou eles estão de tanque único, ou o meu desir é mais rápido que o deles. Dessas duas opções, só pode haver uma. E não demorou muito pra pegar, hein? Vai que são essas duas opções juntas. Bom, até que. Eita, cara de pau, vagabundo. isso foi inesperado, falando sério. Agora sim, insira uma frase sua de que o carro podia até quebrar. Eita, alguém morreu lá atrás ainda. Acho que o outro carinha ficou insatisfeito e tentou pegar uma kill. Ah, mas fazer o quê? É Rio de Janeiro, terra de dois caras numa moto. O que que você quer? Hã? E olha que eu já tô na campeão com a conta secundária, e só nela que eu posso jogar em rank baixo. Até porque na principal tá tudo Max Pro, os carros bons pra multiplayer nesse rank baixo. Ai, céu, vamos conferir. 306, 311. Ó, um tem a mesma coisa. 867. Olha a diferença de rank. E todo mundo com um tanque extra. E todo mundo na campeão. Não, um tá na Pro ainda. Esses caras sabem o que fazem, hein? Meu Deus. Estamos em Nevada, o meu desenho amarelinho, outro desenho laranja, um Suzuki e um 959 branco. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que seja abaixo de 900. Amém. A gente tá fudido! Um momento, amigo. Nossa, até eu não vi direito o outro se matando e o 959 assumindo a liderança, já que todo mundo morreu. E o cara ficou sem nitro. E é rank 800. E outros desvios vão fazer a festa. E tá sem motor pra tunar. Que saco de atualização, hein, Tia GL? Graças a essa linhagem de mil motores na tunagem Pro, além das peças, tá impossível tunar qualquer carrinho nos kits profissionais. Aí não dá. O menino desvio, por exemplo, ele nunca usou motor. Depois da última atualização pra cá, passou a usar 8. É isso mesmo, 8 fucking motores elétricos raros. Imagina se fosse lendário. Minha nossa senhora, eu não assumo nada e só espero que
Aí a tia Jäger faz uma correção sobre determinados carros. Se bem que o balanceamento de rankings trouxe isso. Balanceamento de tunagens pro. Os carrinhos mais fraquinhos, entre aspas, seriam os mais fáceis de tunar. E os carrinhos, entre aspas, mais rápidos seriam os mais trabalhosos, entre aspas. E deu no que deu. O Focus RS, por exemplo, está comendo um motor 5 cilindros, coisa que era só do Donkey Vult. Eu não suporto falar essa palavra. Mas enfim, primeiro lugar garantido. 305, 288. Aí não tem como, né, campeão? 816. O cara acabou de montar o 959 e tentou se arriscar. Olha lá, 19 pontinhos. E os caras se matando. Se que diga, só consegue um ou dois pontos em rankings baixos. É, meu amigo. É, meus amigos. A sorte também anda em ganhar pontos. Barcelona invertida. É só dizer. É isso mesmo. É só dizer. Aparentemente é guerra de Desir aqui em Barcelona. Aproveitando, um cara já vai aparecer agora sobre o Renault Desir no multiplayer. Se vira aí nas votações. É, tá aí só pra. Porque eu quero, tá? Só porque o Desir ele merece respeito, é claro. Mas meu Arceus do céu, eu nunca vi nada parecido. Tudo bem, é só 5 pessoas. Agora imagina uma sala full de Desir. Esse é o mais próximo que vamos chegar a esse resultado um dia. E detalhe, eu já tô na campeão. Só correndo de Desir. E essa história de ganhar um ponto ou não depende muito contra quem você vai correr. Por exemplo, se você for correr contra o cara de ligas baixas, de amador, desafiante, não tem como. Agora, se for da pro pra cima. Ah, isso doeu. Surprise, motherfucker. Já colou outro pra se aproveitar do meu fracasso. Ai, céus. Opa, acho que ele ficou sem nitro. Ou ele ficou sem nitro, ou o Desir dele é mais fraco que o meu. Também os caras. É, ficou sem nitro. Sem sombra de dúvida, o Desir dele é mais fraco que o meu. É, mas também. Voltando à questão de ganhar pontos. Essa questão de ganhar de 10 pontos pra cima, só se pegar os caras da campeão ou pro. Elite rank baixo é meio. Entre aspas, impossível. Mas dá pra chegar? Dá. Dos carros iniciais, o Redon Desir é o único que pode fazer isso. Se liga no corte maroto de duas voltas. Não aconteceu nenhuma barbaridade. Apenas. Um jeito de asfalto 8 de ser. O Desir pode ser um pouco duro às vezes. Tava 325 de tanque único. Esse eu tava com 304, eu acho. Não, 310. Esse aqui. Vai, eu não vi a velocidade final. 304 de tanque único. Outro de tanque único. Também os caras só vai de tanque único porque tá pobre. Vai, filhinho. 303. Se o Desir do Hulk não. Nossa. Se aquele Desir dos 320 pontos tivesse de tanque único, eu teria me aniquilado. Só acho que ele tava de tanque único. E vamos pra Londres e provavelmente a mesma galera de Barça. Invertido. É, eu vou levar em segundo. Eu vou pro Eton, nem aí. Só vamos. Ah, quer saber de uma coisa? Senta que eu vou em corte de outra volta. Provavelmente essa vai ser uma corrida só pra encher linguiça, assim como foi a primeira. Ó, já teve chacina ali atrás, e dessa vez são 4 pessoas, não 5. Será que é tão difícil correr rank baixo assim? Ah, o meu desejo tá pegando 312, vira e mexe, só pego da outros desejos de 308, 305, 315, 320. E por aí vai. Mas, filho do céu. Podia ter prioritado melhor? Podia, mas não. Eu só tô pensando em algo pra poder agarrar pro vídeo não passar em um vazio. É só por causa daquela live da revolução contra o DU? É. E por causa disso, eu já tô pensando em outras formas de como fazer lives. Porque depois dessa, tchau, hora de mudar. Já avisei que vai dar merda. E ótimo, fiquei sem nitro. Os caras já estão se aproximando. Ah, mas também os caras ou estão de tanque nem com... O único que são mais rápidos, ou os caras são level tanque S e são mais lentos. O que dá pra fazer? Hã? Provavelmente eu não sei, apenas não morrer. Essa é a principal missão de todas quando você for jogar multiplayer dual 8. Não morrer, porque se você morrer, a chance de perder, dependendo das condições, é muito alta. A propósito, nunca mais eu toquei no meu apogo, só porque a 600 LT vai matar ele? É. Olha o quarto chegando. Isso, bom garoto. Aqueles cortes rápidos, Tramontina. Entendedores entenderão a garota propaganda da Tramontina. Ah, 310. Opa, aqui o outro tava 304, 308, 310.
Ah, o mesmo desiste 320 pontos de tanque único. Olha, ganhei 11 pontos. Se pá, eu pego o campeão 3 ainda nesse vídeo, dependendo dos resultados. Ah, o cara tá na campeão. Outro na campeão. Tá legal, agora podemos ir em San Diego. Provavelmente, é. Se o déjà vu bater, eu acho que aquele 959 branco é o mesmo Nevada invertida. Aquela baguncinha que rolou no começo e o cara ficou sinistro. Sabe, os caras levam um tanque único é suicídio. Tá bom, eu vou confessar. Aqui na mesa com o cara só tem uns 4 sobrando. Na principal, só uns 5 ou 6. Tô andando muito pobre. Vamos fazer o quê? Para um tanque extra. A gente tenta, mas o problema é que a economia do jogo não colabora. Aproveitando dos meus ensinamentos da F-150, eu vou tentar pegar aquela rota que eu ensinei pra vocês no vídeo dela. Vamos lá. Pula aqui. Vai. Bom, garoto. Olha, aprendeu direitinho, hein? Isso é ciência espacial. É só pegar um pouquinho na rampa, mas de resto. Minha Nossa Senhora. Ah, ó, qualidade e sincronia. Só uns minutos de vídeo, provavelmente vai ter 18 ou 20. Vai saber. É impressionante como é que o vídeo do Audi R8 que eu fiz há um tempo atrás pegou 6 mil visualizações. O vídeo do Alpine que eu fiz pegou só umas 2.200. O Trezzo provavelmente não tá no mesmo Fiero. E a F-150 que eu fiz nem pegou 2 mil. Acho que vocês são muito safadinhos em relação ao multiplayer. Só não trazendo o carro urbão, mas o povo não colabora. O que dá pra fazer? Os meus vídeos são igualzinho que nesse 959 branco. Tentam ajudar, mas no final só acabam se lascando. Ó, dessa vez os ranks foram mais próximos. 959 é a mesma história, que eu vou contar adiante. Dubai, Orlando, Sterling de Desire 959? É, e senta aqui. Será que aquele mesmo Desire lá no Rio de Janeiro? Acho que eu tô reconhecendo essa cor cinza e aquele adesivo dos X quadrados. X quadrados amarelos. Provavelmente é o mesmo cara que eu venho enfrentando nas últimas duas ou três partidas. O paramento pode ter nos separado um pouco, mas a gente continua se encontrando. Bom, DZ passou dos 850, presa fácil dos 959. Abaixo disso, sucesso e ligue se você for bastante dedicado e paciente. Ah, você vai contar a moral da história? Assim, a moral da história entre DZ e 959. Tome cuidado com os tanques que você pega pela internet. É isso mesmo, correndo multiplayer tão. Eita, o cara cagou na rampa agora que eu vi. Ele pula pra fora do mapa. O que que é de... Eu não precisava fazer essa pedé, gênio. Nos tanques 800, o DZ já pega uma velocidade alta que o 959 ainda está se desenvolvendo, pois ele começa no rank 700 e pouco. Mas acima do rank 900, a história é outra. Bate, derrapa, bate, derrapa. É assim que a Asphalt 8 funciona. Você bate, tenta derrapar, fazer a curva direitinho, mas não, você erra miseravelmente. Olha como 305 o DZ dele. 781 o rank dele, o paramento não tá ajudando nem um pouco. Mas tá com uma avaliação melhor. Então o pareamento tá atrapalhando ele e me ajudando. Ih, campeão 3, mas já? Eu falei que ia pegar o campeão 3 nesse vídeo. Vocês não deram uma chance? San Diego, penúltima corrida. Provavelmente vai ser a penúltima, porque só tem um pegando 4 pessoas. E aí a invasão dos desires sumiram, de repente. Provavelmente só tem eu e mais um de DZ. Ou F-150. Aliás, o Vininho negro de F-150 aqui em cima. Afinal, o rank 800 é um rank muito perigoso. Fazer uma correção no vídeo do rank F-150. Tava vendo os fóruns especializados e acabei descobrindo que nos ranks 700 até 780, F-150 pode fazer uma baguncinha contra os DZs. Já que pega em média 306, 307 por hora, o DZ pega entre 303 e 304. É só cuidar do nitro, que é sucesso. Mantenha o nitro sempre abastecido, recarregado, cuidado com os nocautes, e dá pra subir com a F-150 de boa. Dá sim, e se acha que não, é porque você não tem paciência para correr aqui embaixo. As corridas são lentas, às vezes ganha pontos não recomendo, às vezes ganha pontos tão baixos não compensa o gasto com aumentadores. Mas falando sério, dá para assistir 5 anunciozinhos para garantir um kit de tunagem para 5 corridas. Se 5 anuncios, então é uma economia de 50 mil de créditos.
Eu só recomendo assistir anúncio com o kit de tunagem, pois com propulsão inicial é 7.500, dá pra tancar um pouquinho. Mas se quiser fazer, faça, se a economia for máxima. É, subimos de nível, que beleza. Próximo. E pra finalizar, uma pessoa acabou quitando só porque ia encarar o God Dark. Só eu, um bezerro negão, que nossa senhora. Eu devia ter terminado com o San Diego, mas não, eu quis prolongar um pouquinho só pra... Não, é só porque eu quis, tá? E também pra ver se isso aumenta um pouquinho de chance dos caras... Perdão, também pra incentivar os caras a começar a jogar em rank baixo, pois os caras pensam que quanto mais velocidade, melhor. Às vezes não é essa lógica. Porque em rank baixo, você às vezes costuma salvar mais pontos do que em ligas altas. Porque em ligas altas tem mais opções, mais variáveis, mais sal. E aqui embaixo é meio que resumido, dependendo do rank, é claro. Abaixo de 850, só Desir, 959, Subaru Impreza, Camaro Z28, Juke Nismo, Cipá. Acho que eu vou testar o Nissan de novo, depois da extinção da Evoque. Alguém topa o retorno do Juke Nismo e do Fuscão Preto, que eu já fiz um vídeo dele, no Sanx 900. Não deu tão bom. Não deu tão bom? Como assim? Você apanhou para os 959 Desir? É claro, naquela época até a Evoque fazia uma baguncinha contra esses caras. A extinção da Evoque meio que abriu caminho para esses carrinhos da classe D, que talvez possa ter um destaque, mas Desire 959 come eles no café da manhã. Mas o que... adianta. Olha, periguetou. Esperou o vídeo todo só pra fazer isso? É. Bom, sem mais delongas, o vídeo tá acabando e essa foi a última corrida. É, só tinha um God Dot que foi o juiz da partida. 310. O cara foi preparado, tanque extra. 805. É, nada mal. Considerando que você tornou velocidade. Bom, aí isso não é problema meu. Mas falando sério, vamos salvar os pontos aqui que eu não vou correr mais nessa conta e mostrar minha configuração. O vídeo vai acabar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Comentem o que vocês acharam. Não se esqueçam de seguir minhas redes sociais na descrição. Não é inscrito no canal? Menino Desire vai te convencer a se inscrever. Essa é a minha configuração que eu tô usando. Mas, na verdade, até eu planejava maximizar a transmissão para deixar no rank 840, mas a falta de peças incomoda. Mas bem, o vídeo acabou aqui. Espero que vocês tenham gostado e até mais um próximo vídeo e falou-se!